tentar mostrar pra vocês, pessoal, o casal que pesca aí 25 anos. Elílis, eu? São os nossos triões hoje aqui no Lago de Itaipu. E a dona Elílis estava preocupada. Mas não tá saindo peixe, na minha água não estamos acertando. Acertou a minha água agora. Tá aí, ó. Olha o nervosinho aí. Vai pra vida. Vai pra vida. Pescar, vamos pescar, vai ser mais peixe. A pescaria continua, peixinho manhoso, vocês já viram aí, já saiu o peixinho legal, já saiu o bote nervoso, mas nervoso mesmo é o trabalho que a multicarga faz no transporte. Tijolo, Gesiel, Bonato, estão lá para atender vocês bem, e se não atender bem, pode mandar e-mail para mim que daí a conversa é outra. Estão lá para isso, e trabalham bem. Vamos ver o VTzinho aí da multicargas aí, transportes. Rodrigo Lima. Multicargas, transporte com responsabilidade e eficiência, frota própria e agregados. Transportamos produtos industrializados e carga seca com agilidade e segurança. Desde 2004, atendendo com eficiência e credibilidade para garantir a satisfação do cliente. Multicargas, transporte com responsabilidade. Fone 45 3227 9574, Cascavel, Paraná.